photograph of us without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. Without you, even though here's
Temos um quarto limpíssimo, organizado. Olha, passei aqui, né, o mop. Eu não gosto muito de mop, gente. Meu esposo fala que eu jogo dinheiro fora. E realmente, gente, eu prefiro passar pano, sabe? Tem dois mop aí, eu quase nem uso. Olha a folga. Ei, filha! Ei! Bebela! A linha aqui do meu filho. Olha, gente, eu já joguei até uma aguinha aqui, ó. Tá tudo bem limpinho. Acabei de limpar. Fiz a manutenção aqui, ó, do meu banheiro. Olha só. Já tá tudo bem limpinho também, ó. Bem cheirosinho, né? Manutenção feita com sucesso. Aí eu passei o mop aqui, ó, no closet. Ó, tá secando ainda. Olha só, o chão tá bem úmido. E é isso. Bom dia, lindonas, tudo bem? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E agora sim, né, gente? Hoje é quarta-feira, hoje é dia 7, né? Hoje começa as aulas aqui pro meu bebê, né? Meu bebê não, assim, pro Miguel, né, gente, de 10 anos. Ele tava quinta série. Ontem teve reunião, eu e o marido a gente foi. E hoje começa as aulas, né? Já tá quase na hora dele ir. E eu, quando der a hora, eu vou estar levando ele lá, né? O marido tá fazendo aqui um serviço pra mim. Era ele que ia levar, mas aquele ele tá ocupado, limpando aqui a caixa de gordura. Que eu vou virar, vou mostrar pra vocês. Então é isso, gente. Espero muito que vocês gostem de acompanhar mais um vídeo. Tudo que eu for fazendo aqui, eu vou mostrando pra vocês. Vocês viram que eu já fiz a manutenção ali, né? Do meu quarto. Quero faxinar o quarto dele também, porque eu vou estar recebendo visita esse final de semana, né? Pra dormir. E eu quero deixar tudo bem limpinho, tudo bem cheirosinho, né? Claro que quando tiver mais próximo, vou ter que dar outra manutenção lá no banheiro, né? E é isso, gente. Espero que vocês gostem de acompanhar mais um vídeo aí. Se você é novo ou nova, seja muito bem-vindo. E se você veio pelo conteúdo do vídeo, eu já te convido a se inscrever e a vir fazer parte da nossa família. E se você não me segue lá no Instagram, vou deixar passando aqui, ó, o link, tá? Do meu Instagram. Lá eu apareço todos os dias, bem mais em tempo real, né? Lá sempre eu tô postando coisas, né? E é isso. E bora lá pro vídeo. Olha, gente, mozão tá aqui. Pegou pra limpar aqui a caixa de gordura hoje. Mais cedo eu mostrei vocês, né? Amor, por que que o sapo ficou branco? Eu tirei a cinta dele, depois tem que pintar ele de novo pra ele. Você tirou com o quê? Uma vaca. Ô, gente, olha, agora que eu vi que o sapo ficou branco. Olha, gente, eu não tinha mostrado pra vocês, né, que a fonte, ela tava meia branca por causa da impermeabilizante que ele comprou e que não prestou, né, amor? Na Tava verdade, não. derretendo, né, aí a água ficou branca, aí as pedras ficou branca, aí ele tava doidinho pra jatear, ele jateou, como eu mostrei aí um pouquinho pra vocês, né? E olha só, tá, a água tá bem limpinha agora, ó. Tirou toda a tinta da pedra, ficou bem melhor, né? E agora, eu não vou nem mostrar pra vocês ali. Olha, gente, a caixa de gordura é aquela ali, ó. Ele tirou quantos baldes, amor, de gordura daí? Seis baldes, gente. Não tinha, já tinha limpado uma vez, né? Então tem que fazer a manutenção em média uns seis meses para poder não dar muito trabalho, porque dá trabalho tirar isso aqui, viu? É muito. Nossa, gente, fede, viu? Nossa, mãe, fede demais. Olha, aí ele vai parafusar agora, né, amor? Eu vou parafusar elas aqui para não entrar gordura pelas lateralzinhas, porque isso aqui ela sai, né? São duas camadas aqui. Né? Ela sai, essa daqui que é onde acumula gordura. Então o que acontece? Quando enche demais, aí fica esborrando pelas lateralzinhas, aí eu vou colocar uns parafusos. É só não deixar esborrar muito, né? Para não acontecer ficar É, esborrando. então, ele demora demais para fazer a manutenção, gente. Aí fica muito cheio, né? Pera aí, mano, coisa agora não. E olha, gente, ele já vai aproveitar e vai lavar aqui pra mim, né, moço? Vou jogar uma água. Aí você aproveita e já água também as plantas. Aí ele vai lavar aqui pra mim, gente, ó. E é isso. E eu vou parar agora que eu vou levar o Miguel pra escola. E pra cá, ó, a benção. Fala oi pras meninas. Você tá jogando o quê? É jogo Ah, de carro. é jogo de carro. Vai Não. falar oi não pras Não. meninas? Vai falar não? Tá bom então. Não quer falar, não fala. Tá bagunçadinho aqui, gente, mas tá
Só o sofá mesmo, ó, mas pra casa tá tudo bem limpinho, né? Tô mantendo aqui limpo, graças a Deus. E olha, só, tá vendo? Tudo organizado, ó. Só aqui, né, que ele pegou a pista dele, tá aqui. Aqui já tá a mochila do Miguel. Pra cá a sala de jantar também tá limpinho. Agora eu só vou organizar aqui a cozinha, porque aqui que tá bagunçado, ó. A Bela tá querendo comida, né, filha? Aqui que tá bagunçado. Aqui é as coisas que ele tá usando ali, ó. Tá aqui da parafusadeira dele. E é isso, gente. Vou organizar aqui agora, né? E depois eu quero faxinar lá o quarto do Miguel, né? E hoje o dia, ó, tá bem lindão. Olha só. Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Woo-hoo. Making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. Just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Ainda porque eu não consegui, não, desenrolar. Levita, uma dessa ainda não tá falando naquele canto, olha, ó. Não, amor, tem que botar aquela ali, ó. Vamos pôr? Qual? Aquela ali, ó. A menina deu a ideia, aquela ali, ela trepa. Vamos colocar? Deu, essa daqui tá ótima, então. Tá. Essa daí, amor, ela não é de arrestério. Então, deixa aquela crescer mais. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I.
ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. Todas as bancadas, guardei a louça na lava-louça, né, como vocês viram, limpei ali o cooktop, só deixei aquela frigideira lá, porque eu vou fazer agora o almoço, então eu vou estar usando ela, então eu deixei, limpei, deixei lá, varri o chão, né, tá tudo bem limpinho, marido já tá aqui, ó, fazendo outro serviço. Que ele não para não, gente, quando eu tô fazendo uma coisa, ele tá fazendo outra, né, moço? É, pessoal, eu tava pintando aqui esses beiralzinhos, né? Porque a outra vez que a gente pintou, então tava meio chuvoso e aí não pegou a tinta. Aí agora eu tô retocando aqui as tintas aqui, né? Aproveitando aqui que a mulher tá dando um trampo também. Então também tô organizando aqui pra casa ficar show de bola, bonita. Então é isso, gente. Olha, ele tá finalizando aqui já. E agora eu vou fazer almoço e depois do almoço eu vou limpar lá o quarto do Miguel. Já estou aqui em cima, bora começar essa faxina, ó, vou tirar as roupas de cama tudinho, né, o celular dele tá carregando, ó, o ventilador a gente deixa aqui pra eles, né. E, gente, eu já peguei aqui, ó, o rodinho que eu vou estar usando pra limpar a porta, né, o lisoforme, eu vou deixar o lisoforme agindo aqui na cama e vou lavar o banheiro, não vou tirar a cortina, tá, vou deixar, ainda a cortina não tá... precisando, né, sempre quando
Nem sempre eu tiro pra lavar, só quando precisa mesmo. Por último, gente, eu vou lavar aqui a sacada, né? Porque tá bem empoeirado. Olha só, essa sacada precisa ser finalizada, ou ainda não tá pintada, só tá na massa corrida. Mas enfim, vou lavar o chão. Tem que lavar o chão. Esse colchão tá aqui, ó, porque sempre tem gente dormindo aqui. E esse final de semana a minha prima vai vir com o esposo dela. Aí vai tá aqui, né? Já tá pronto pra uso. Por isso, gente, que eu quero comprar uma cama box. Me ajudem aí vocês, deixa a opinião de vocês aí, que é muito importante. Eu já pedi ajuda pra minha amiga Edna, da Edna Rodrigues. Olha, gente, eu quero colocar uma box aqui, uma box baú, pra aproveitar esse colchão. Esse colchão aqui, que ele tá bom. Aí eu quero colocar aqui, e essa box de solteiro, eu quero colocar nesse lugar aqui onde tá essa cama aqui, tá vendo? Aí vai ficar a box baú queen e com a de solteiro. Aí depois eu quero fazer uma cabeceira, sabe? De fora a fora e pra cima eu quero colocar um papel de parede, né? Que combine com eles, né, gente? Que eles ainda são criança, né? O que que vocês acham? Você acha que vai ficar um quarto muito parecido com um quarto de adulto? Mas é porque eu quero aproveitar o colchão, sabe? Porque senão ele vai sempre viver assim, ó. Olha só. E o colchão tá bom pra tá assim, né? E aqui pelo menos os meninos dormem. Aí eu vou trocar, né, as roupas de cama. Eu quero decorar, né? Depois eu vou comprar o guarda-roupa, né? Pra colocar aqui, ó. Por enquanto tá essa bagunça aqui. É, tem uma televisão aqui. Que eu ainda, a gente ainda não sabe onde que vai colocar, ó. Aqui no quarto, entendeu? E é isso, gente. Tem muita coisa pra fazer aqui ainda. E conforme for fazendo, eu vou compartilhando com vocês. Vou começar agora pelo banheiro, ó. Não tá tão desorganizado não, porque meu filho, gente, olha só. Só ele que usa, então ele mantém bem organizado, tá vendo? Então é isso. E bora lá, o tubinho já tá aqui, ó. Maybe I never knew what I really wanted. But looking back, I can see it's all clear. Still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore.
sense. Oh, nothing makes sense anymore. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Finalizei aqui o banheiro, olha, já tá bem limpinho. Troquei a toalha, coloquei um tapetinho limpo. Olha só, gente, a lixeira, ó, deu certinho aqui, olha, no cantinho, né, ó. Dá pra abrir, ó, tranquilamente, ó. Parece que foi feito pra cá. Aí eu finalizei aqui, ó, com um pato, né. Tá bem limpinho. Isso aqui é da duchinha, daqui a pouco eu vou colocar no lugar. Olha, gente, que maravilha, né? Banheirinho só dele, ó. Olha só as coisinhas dele, né? E é isso. Aí eu coloquei aqui esse vasinho aqui, que eu nem tinha mostrado pra vocês, né? Depois que eu coloquei aqui, ó. Aí eu coloquei aqui nessa bandejinha com o perfuminho dele. E é isso, tá? Temos um banheiro limpíssimo e cheirosinho pra cá. Pronto pra receber as visitas. E agora eu vou lavar o chão.
Como vocês viram, né? Eu já limpei aqui a porta, tanto por dentro quanto por fora. Tá bem limpinha já. Eu já tirei a teia de aranha, mas eu nem mostrei pra vocês. Mas agora eu vou lavar. Ó, já tá aqui a água, detergente, vinagre, rodo e vassoura. E por último, eu vou vir arrumando aqui a cama. When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should have told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Sorrow, just a memory, just a broken frame, and I know that I have no one else to blame. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. I wonder where are you now? Temos chuva por aqui, ó. Começou a chover, o tempo fechou do nada. E já é umas 4 horas da tarde já, gente. E olha só, eu tirei até o balanço daqui, ó, porque tava molhando. Aí eu já tá tudo limpinho aqui, ó. Aí eu passei o colchão pra cá, vou deixar ele aqui, eu tô com medo dele estragar. Mas aí tá protegido com plástico, né? Logo, logo a gente vai ver o que a gente faz, gente, com esse colchão aí, né? Porque como eu falei, meus planos é comprar um box queen pra poder tá colocando o colchão aqui, né? Pra poder tá usando. E olha como ficou estranho, gente. O pé dessa daqui quebrou, um dos pés. Aí meu esposo foi e colocou o que era do meu box baú. Olha como ficou baixinho. Ficou até arrastando ali, ó. Ficou muito estranho. Eu até comentei com ele, né, pra comprar uns pés maior. Ou pra não ficar assim, né, arrastando a saia no chão, porque ficou muito estranho. Aí eu coloquei aqui, ó, esse cobre-leito aqui branco, né, que ele é duas faces, é branco e azul. Aí eu coloquei no branco. Pra cá tá assim, ó. Não tem muito o que fazer, não. Quarto sem decoração nenhuma, né? Provisoriamente. E é isso, gente. Ó, o chão limpíssimo. Nossa, tem coisa melhor não do que lavar chão. Não tem, gente. E olha só, aqui é a misturinha que eu usei. A minha rinite já tá atacada. Porque eu tava mexendo com algumas coisinhas aqui, sabe? Tava cheio de poeira. E aqui continua a bagunça, né? Vai ficar aí por enquanto. Isse, mamãe, isse. Tô aqui dando risada da Bela, gente. Olha só pra isso. Olha. Onde ela chega, ela se joga. Se joga no chão. Ainda mais hoje que tá calor, né, meu amor? Aí o chão é bem geladinho, né? E é dia seguinte por aqui, né? Eu tava editando o vídeo, aí eu esqueci
esqueci que eu tenho que mandar beijo para as lindonas. Só que eu não vou deixar juntar muito igual da outra vez, gente, porque da outra vez foi uma folha inteira dessa daqui, ó. A primeira, gente, é para Antônia e sua filha Nauane. Elas são lá de Brasília. Mega beijo para você, viu, lindona? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E a próxima é a Graciela Santos. Ela não deixou de onde que ela é, mas ela vai saber que é ela. Mega beijo para você, viu, meu amor? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E a próxima é a Rose Mesquita. Ela é lá de Belo Horizonte, Minas Gerais. Mega beijo para você, viu, lindona? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E a próxima é a Leide. Ela é lá de Manaus, Amazonas. Mega beijo para você, viu, meu amor? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E a próxima, gente, é a Débora Correia. Ela é lá de Itararé. É, Itararé, interior de São Paulo. Mega beijo para você, viu, lindona? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E a próxima, gente, é para Aparecida. Ela é daqui de São Paulo, lá de Presidente Prudente. Mega beijo para você, viu, meu amor? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E também eu quero mandar outro beijo aqui para minha amigona Maria Cileide, gente. Ela é lá da cidade de Conceição do Coité, Bahia. Mega beijo para você, viu, meu amor? Que Deus abençoe você, o seu lar e a sua família. E muito obrigada por fazer parte aqui da nossa família, né? Vocês todas aí, tá bom? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!